deputado Luciano Bivar, por que o senhor vota com o governo? Olha, Magno, mais do que nunca, eu acho que a agenda reformista que o governo colocou aí, eu acho que é um dever de qualquer hoje deputado acreditar nisso e prestigiar o governo para que a gente realize essas reformas. Então, essa é a razão principal de nós votarmos sim. Na sua volta aqui ao Congresso, volta também a tese do imposto único? Sim, claro, vamos repaginar, né, o imposto único, porque ficou muita coisa do passado, né, de 12 anos atrás, mas a gente tem já bons números agora para a gente apresentar como uma espécie de um pré-projeto para fazer simplificação desses impostos. O que é o imposto único? Bom, o imposto único seria mais o resumo mais de impostos federais. Você substituiria vários impostos federais por uma única alíquota, tá certo? Para ser cobrada entre o emitente e o recebedor. Então isso simplificaria muito esse sistema eletrônico, porque do jeito que está, esse verdadeiro manicômio tributário que tem no Brasil, ia fazer uma diferença muito grande.